Mas vai ser de quê? Vai conhecer agora esse broquetinho, tem que ir agora. Você quer saber? Vem, porque... É isso, não. Ei, mamãe, tá entendendo. Você vai na sala do mundo. Tô lendo, eu dou pra quem tá querendo um pouquinho. Ih, mano, ninguém pode ter que ficar aqui. Agora vou ligar a tia da cala. Pura tibia, tibia, quem é minha tia? Falou pelo pedaço do pão.